que a história é cíclica, gente. O que era em Atenas está valendo para a gente hoje. Cenário contemporâneo, numa montagem moderna do Shakespeare. Atual, né? A palavra-chave é essa. Atual. Muito empenho de todo mundo, do elenco, da direção. Coisa de tentar trazer o público para mais perto é interessante. Essa ideia de oferecer para as pessoas um pacotão, né, de grandes espetáculos é sempre muito bacana, muito legal. Participar do processo em si foi muito bacana, porque a Vera já é uma pessoa muito experiente, então estar perto do processo criativo dela foi uma sensação muito incrível. E estar na coxia com essas pessoas é muita energia, então não tem como não se sentir contagiado, assim, é instigante. Uma honra poder fazer parte desse festival e a gente está muito feliz de poder levar um Shakespeare tão popular e que as pessoas compreendam, assim, né? E é muito atual o texto. Olhei com 26 atores, isso é raríssimo no teatro, principalmente fora de musical. É lindo, para mim, um dos momentos mais bonitos do espetáculo, quando todo mundo se reúne no palco para agradecer e você vê aquele mundo de gente. E que seja um berço para grandes produções, que a gente possa receber aqui cada vez mais coisas bacanas. Muito importante para o Rio de Janeiro que esse espaço exista. É a oportunidade de vir para cá para fazer um dia aqui, com todas as questões realmente de dificuldade de sair, né, para formar um dia. Mas eu acho que foi muito importante para o grupo fazer. Esse palco, né, o palco maior, é um exercício fundamental para qualquer formação de ator, né? Uma bela experiência, foi muito, muito bacana.